TEC 102. Este teclado de senha é muito utilizado para abertura de portas, arme e desarme de alarmes e outros. Ele possui dois relés programáveis, ou seja, pode controlar dois produtos distintos. Uma senha mestre para criar novos usuários e ter acesso aos dois relés. Possui também 10 senhas de usuário que podem acionar qualquer um dos relés ou os dois. O travamento do teclado acontece instantaneamente, caso a senha seja digitada incorreta mais de 5 vezes. Teclado luminoso. Tensão de alimentação de 11 a 18 volts. Sua carga máxima é de 5 amperes a 12 volts, cada relé ou 300 watts em AC. A programação é bem fácil. Acompanhe. Criar usuários. Para criar novos usuários, siga o procedimento. Digite a senha mestre 12345 ou a nova senha, caso já tenha modificado. Em seguida, pressione a tecla P até o LED PROG acender. Escolha o usuário de 0 a 9 que deseje criar. O LED PROG começará a piscar rapidamente. Digite a senha do usuário com até 5 dígitos e confirme com a tecla P. O LED PROG piscará lentamente. Então, selecione qual relé o usuário terá acesso, pressionando no teclado o número correspondente. 1 para o relé 1, 2 para o relé 2 ou 1 e 2 para os dois relés. Finalize a programação pressionando a tecla P. Repita o processo para os demais usuários. Alterar senha mestre e programar os relés. Digite a senha mestre 12345 ou a nova senha, caso já tenha modificado. Em seguida, pressione a tecla P até o LED PROG acender. Depois, digite P novamente. A tecla PROG começará a piscar. Entre com a nova senha de até 5 dígitos e confirme com P. O LED PROG piscará lentamente. Então, selecione como funcionará cada relé. LED com 1 aceso, relé 1 com retenção. LED apagado, relé sem retenção. LED com 2 aceso, relé 2 com retenção. LED apagado, sem retenção. Para alterar o status do LED, pressione 1 ou 2 no teclado. Finalize a programação pressionando a tecla P. Alterar tempo dos relés sem retenção. Digite a senha mestre 12345 ou a nova senha, caso já tenha modificado. Em seguida, pressione a tecla P até o LED PROG acender. Depois, pressione a tecla E, o LED PROG piscará rapidamente. Depois, selecione qual dos relés será alterado o tempo, 1 ou 2. O LED PROG piscará lentamente. Agora digite com 3 dígitos qual será o tempo desejado, podendo variar de 01 a 255 segundos. Finalize a programação com a tecla P. Para interligar o teclado a qualquer equipamento, utilize a tabela a seguir. Fio vermelho corresponde ao positivo da alimentação. Fio preto corresponde ao negativo da alimentação. Fio azul corresponde ao NA do relé 1. Fio branco corresponde ao comum do relé 1. Fio verde corresponde ao NF do relé 1. Fio amarelo corresponde ao NA do relé 2. Fio roxo corresponde ao comum do relé 2. Fio cinza corresponde ao NF do relé 2.